Com a proteção divina, dou por aberta a sessão ordinária desta segunda turma de Câmara Civil reunidas, aliás, segunda e primeira, então é mista, nossa Câmara é uma Câmara mista agora. Em face da ausência justificada dos componentes, desembargadora Maria Helena, desembargadora Clarice, estão adiados um da pauta, Delfino Casalvecchia, espólio de Ailton Aparecido Casalvecchia, dois da pauta, Laurina Thalissa e Rubimar Barreto, Cizenano Santana e Nativo Otaviano da Costa. Esse está adiado porque nós temos que fazer a convocação da aplicação do artigo 942 do CPC. É, quatro da pauta, Unimed e Eugênia Leidison, relatoria desembargadora Maria Helena. 5 da pauta, DMC e AMF, também face da ausência certificada da desembargadora Maria Helena. 7 da pauta, Altaires e Dixon Mondato, também. Tudo está adiado, todos estão adiados em face da ausência da desembargadora Maria Helena e desembargadora Clarice. 9 da pauta, Rodrigo Neri e Sandro Ticianel. 10, Alvonil Vicari e João Vilmar Votret. 12 da pauta, Aldo Alfiero e Interligação Elétrica. 13, ER e Ministério Público. 14, ADM Valdir Rorato. José Alexandre Scalaudi e Simone da Silva Duarte. 15 da pauta. 16 da pauta, RMG e Ministério Público. 17, Inviolável Equipamentos e Tipo Celular. 18, Tóquio Marino e Maria Neide Maciel de Oliveira. José Piscina e Leandro Mussi, 19 da pauta, também está adiado. Luana Ferreira e Sistema de Ensino São Benedito. 21, Tarumã e Rosimeire dos Santos. 30, José Rodrigo da Silva, José Geraldo Riva. 31, Altanir da Silva Conceição em Porto Seguro. 32 da pauta, Itaú Banco e Fernando dos Santos, microempresa. 33, GEAP e Alan Júnior. 33, GEAP e... Ué, 233? É, por que dois? Tem dois aqui. Pronto. Um do eletrônico, Elton Brugnoli e Banco Itaú, desembargadora Maria Helena. 6 da pauta, Juneta Espesato e Silva Espesato, desembargadora Clarice. 7, Amélia da Costa e Banco do Brasil, desembargadora Clarice. 8 da pauta, Lúcio Micael, Fará Neto e Roberto Marçola. 12 da pauta, Sicredi, João Victor da Silva e Souza, desembargadora Maria Helena, também está adiado. Eu estou adiando? Eu estou adiando também o embargo da declaração, é do Divos Almoro e Formato Administrações e Participação. Esse que é o caso do desembargador, é o relator? Não. Por que eu estou adiando esse? O senhor falou que vai adiar. Estou retirando de pauta a pedido do relator. Estou retirando de pauta, vou fazer uma reanálise, porque eu recebi um memorial da Formato e tem uns aspectos que precisam. Vou ver se. Estou retirando de pauta, até porque eu não vou estar aqui na semana que vem. Tá? Retirando de pauta. Esse aqui é o do desembargador. Nós temos um outro embargo de declaração, doutor Lessa. Nós não podemos julgar esses embargos de declaração, vou te explicar por quê. Porque depende de posicionamento da desembargadora Maria Helena, que poderá rever a decisão dela. Porque se nós julgarmos esse embargo de declaração com o voto do desembargador João Ferreira, se eventualmente ele prover esse recurso, será um voto inócuo, que já está 2-0. Então eu acho prudente não cercear a defesa de vossas excelências, do telhar, e para que até porque a desembargadora Maria Helena pode mudar de opinião. Eu também afianço, acho que revi, reanalisei. Talvez o meu conhecimento não chegue a tanto de vossas excelências, dos eminentes pares. Mas
Então, nós temos que aguardar a desembargadora Maria Helena, que vai ser um ponto relevante para definir essa questão. Até porque eu tenho voto de mérito já, já está voto de mérito, já está pronto até. Na próxima. Eu também. Dando aberta a sessão, Sadano Menino de Palha, dos procuradores de justiça. Nós vamos jogar dois embargos da desembargadora. Dois embargos da desembargadora Marilson. É 8 da pauta desembargadora. Agravo Flávio Sérgio Ourives e Caixa de Assistência de Funcionários do Banco do Brasil. Senhor presidente, esse aqui é um agravo de instrumento. É uma ação de obrigação de fazer com indenização por danos morais de plano de saúde. E ele pretendia um exame médico e a tutela de urgência foi indeferida e ele agravou. No entanto, de fato, ele sequer juntou o contrato ou qualquer documento que possa evidenciar o tipo de plano de saúde, a modalidade para saber se esse exame médico pretendido está previsto no contrato? Previsto, ou se tem aquela cláusula, né, expressa de exclusão. Portanto, sem um documento, né, um início de prova, não há viabilidade de se conceder essa tutela de urgência. Portanto, estou desprovendo e mantendo a... Desembargador, mas o novo código não nos permite converter em diligência e mandar que ele traga esse documento? Não, mas o magistrado indeferiu, não é embargos, é agravo. Ah, perfeito. O magistrado indeferiu justamente porque não tem nenhum documento. Ele não apresentou nem lá e nem aqui. Então, aí... Eu estou de pleno acordo com a senhora. Se ele tivesse, de fato, eu poderia trazer. Desembargador João Ferreira, conhecido e desprovido, temos o voto da eminente relatora. 11 da pauta, José Alves de Queiroz e Antônio Rajmeier Rocha. Também é uma apelação, desembargadora, essa. Eu estou provendo essa apelação, é uma reintegração de posse, uma apelação civil. O magistrado homologou a desistência da ação e julgou extinta sem resolução do mérito, ainda com base no código anterior 2678. Ele tem uma preliminar de legitimidade que eu não conheço e no mérito ele arguia a nulidade da sentença, que eu acolho. Violação aos princípios da lealdade e cooperação processual. O que aconteceu? Ele foi citado, eram alguns réus, e esse recorrente aqui foi citado. No entanto, foi concedida a liminar de reintegração, de posse, em favor do autor, e depois de determinado momento processual, o autor veio e requereu a desistência da ação. E aproveitou-se da liminar. Aproveitou-se da liminar e nessa desistência deveria ao menos ter sido intimada a parte já citada, que já estava integrando a lide, para que se manifestasse sobre a desistência da ação, né? Inclusive porque tinha uma liminar inicialmente que não foi sequer revogada na homologação de desistência. Portanto, houve uma irregularidade aqui, né, que culminou com essa nulidade processual, não intimação dos apelantes da audiência preliminar em que foi prolatada a sentença homologatória, inobservância do parágrafo 4º do 267, sentença anulada, devolução dos autores para regular processamento. Por isso estou provendo o recurso. Desembargadora, eu vou pedir vênia, Vossa Excelência. Pois não. Mas eu vou conhecer e prover
parcialmente recurso para, em complementando a sentença, determinar que, em face da desistência sem mérito, o imóvel retorne ao estágio anterior. E como já há citação válida, eu condeno o apelado ao pagamento dos custos do processo e honorários que... Senhor presidente, só tem um problema. Acontece que a ação de reintegração, ela tem natureza dúplice. Perfeito. Então, a parte ré, ela pode ter interesse no andamento do processo para que, ao final... seja reconhecido o direito, né? Porque a ela posse tem... dela. Exato. Então, ela tem essa natureza. Eu conheço, sei. Então, como é uma reintegração de posse, existe essa faculdade, por isso que eu não tomei nenhuma providência nesse sentido. Preferi anular. Porque a parte, de fato, apelante pede a anulação, ele, né? Pede, o retorno pois, dos ele, autos. Ele pede a anulação. Só que se a parte não tem... Se a parte não tem mais interesse em relação àquela ação, tacitamente ele já reconheceu que a posse é do outro. Pelo menos até que ele entre com uma nova ação. Mas para evitar contratempo, vai ficar do mesmo tamanho? Eu vou acompanhar a Vossa Excelência. Desembargador João Ferreira. Conhecida e provida, acima do voto eminente e relatório. Embargo de declaração 26 da pauta, desembargador. 26, eu estou rejeitando, 27, porque apenas também. Rediscussão e pré-questionamento. 27. Igualmente, pré-questionamento. 28, também. Também igual. E 29, também. Também. Então, eu estou de acordo em todos os exércitos, e Vossa Excelência está de acordo. Rejeitados os embargos por unanimidade do voto do relator. Tá, muito obrigado. Esse aqui é PJE, não, né? Será que eu tenho voto aqui? Eu passo a julgar o 24 da pauta. Eu sou o relator, Antônio Francisco Rego Júnior, Bom Futuro Agrícola. Afianço aos eminentes pares de que haverá sustentação oral por parte do recorrido. Eminentes pares. Recurso de apelação interposto por Antônio Francisco Rego Júnior e outros contra a sentença proferida pelo juiz de direito da comarca de Comodoro, ação de reintegração de posse. Essa daqui é daquelas ações, doutor, que vem gravado em PDF e nós recebemos apenas o DVD. Esse aí é um atraso de vida para o Tribunal de Justiça. Poderia ter sido julgado 5 ações. O cidadão passou a tarde inteira olhando, verificando o PDF. Mas conta Bom Futuro, em que o juiz, entendendo não presente o requisito 927, julgou em precedente a pretensão contida na inicial. Condenou a autora ao pagamento das custas, verba honorária, fixou em 10%. A parte autora, em suas razões, requer integral reforma da sentença no sentido de julgar procedente a ação de posse e responsabilizar o apelado por litigância de má-fé, aduzindo que, consoante os documentos contidos nos autos, inclusive confissão do próprio requerido, restou comprovado que os autores são legítimos proprietários e possuidores em condomínio pró-indiviso de diversos imóveis rurais localizados no município de Campo de Julho, com marca de Comodoro, totalizando 4.514,28 hectares, dos quais conjuntamente detêm 2.177,36 hectares, representando 42,83 fazendas. Prossegue o apelante afirmando que, em parte do imóvel, na área de lavoura do apelado já se encontra no local explorando, porém na área de pastagem, objeto da presente demanda, o apelado não detinha posse, mesmo sem autorização do consenso unânime, resolveu invadir a área mediante falsa alegação de relação contratual firmada com os reais proprietários e possuidores, ou seja, os poli Carlos Cimarelli, que autorizou e legalizou a posse. Apelando e afirma, nada existe nos autos que comprove qualquer dos condôminos ter lhe conferido autorização para ingressar na área de passagem, até então declaradamente ociosa e de posse dos apelantes.
O apelante requerido apresentou contrarrazões, esses são os argumentos. Eminentes pares, vossa excelência pelo recorrido, né? E eu estou conhecendo e mantendo a decisão de peso. Eu não sei se meus colegas vão aqui, porque o problema é que se trata de um condomínio. O cidadão invadiu aqui, invadiu ali, e realmente eu anotei o seguinte: comprovado através de prova testemunhal, bem como através de mais documentos, que o requerido não praticou esbulho para ocupar área de propriedade da parte autora, condomínio constituído de condomínio rural, e que adentrou na área de passagem para gado e que ali mantém recorrendo da autorização do coproprietário, ocupante e administrador do imóvel rural como um todo, resta imperiosa em procedência do pedido de reintegração de posse. Existe um condomínio e existe um administrador. Primeiro, se é um condomínio, é para o indivíduo. Segundo, que tem um administrador, como seria o nosso síndico, que autorizou ele a entrar na área. Então, ele não foge totalmente dos artigos 927 do Código de Processo Civil. Estou conhecendo e mantendo a sentença. Nego o provimento, mantendo a sentença, esses próprios provimentos. Vossa Excelência quer fazer a sustentação oral mesmo depois disso? Só uma pontuação, Vossa Excelência. Vossa Excelência muito bem resumiu toda a questão, e é de fato isso aí. A Bom Futuro já arrendava desde 2010 a área de lavoura dessa fazenda Cimarelli. Sempre tratou com o falecido Carlos Cimarelli. Num determinado momento, por volta de 2015, o senhor Carlos Cimarelli ofereceu essa área de pastagem em arrendamento, bem como a venda de um lote de gado de 1.851 cabeças, cujas notas fiscais estão no processo. Então, o representante da Bom Futuro foi na propriedade, olhou o gado, gostou, comprou o gado que já estava apacentado lá e arrendou a área. Infelizmente, 7 dias após, ou 10 dias após, o seu Carlos Cimarelli faleceu. Com o falecimento do seu Carlos, houve um problema familiar, rebelação entre familiares, briga familiar, mas a Bom Futuro já estava na área. Eu sei, mas aqui é questão de posse, doutor. Exato. Então, só estou querendo demonstrar que esses, um esbulho, eles alegam a invasão, isso nunca aconteceu. Mas eu fui pelo lado do condomínio, que é o quanto ou bastante... Está ótimo, eu só gostaria de fazer essa pontuação. Que como o juiz, na mesma esteira que o juiz decidiu, Ótimo, conhecido e desprovido o tema do voto do relator. Obrigado, senhor. Ah, 22 da pauta. Ué, não tem 22. Oh, meu Deus. Pai, hoje eu não. 22 da pauta, apelação civil, Rosimeire Verde Transporte. Ação danos morais, o fato que a apelante viajava no ônibus de propriedade apelado Cuiabá da Floresta quando foi agredida física e moralmente por outro passageiro em estado de embriaguez. E mente, pai, esse aqui eu vou adiar esse julgamento aí, porque esse aqui eu preciso rever os autos também, embargador. Existe um aspecto que eu falo aqui do estado de embriaguez, e esse estado de embriaguez não está configurado no exato, preciso verificar esse processo. Então, esse aqui, a senhora me retira de pauta, a senhora me faz vista, por favor. Passo ao 23 da pauta. Passo ao 23 da pauta. Na realidade, esse daqui, esse 22 da pauta, eu recebi o voto eu recebi o voto feito pelos assessores. E estava de uma forma, eu modifiquei totalmente. Só que depois que eu modifiquei, eu conversei com os assessores e vi que os assessores é que estão com razão, não eu. Então, por isso é que eu vou... Eu peguei o voto, não concordei e fiz meu voto. Só que depois, vai para lá, vou conversando, quando foi lançar no sistema lá, falou, senhor desembargador, você mudou. Depois eles me trouxeram todos os argumentos e fui vencido pelos assessores. 23 da pauta, Maurélio, Passamar, Ultramar e condomínio edifício. Aqui é o seguinte, houve um furto no condomínio. Eu estou conhecendo e desprovendo esse recurso, trazendo jurisprudências aqui, dizendo que realmente, quando há furto, a responsabilidade do condomínio, mas desde que haja convenção no regimento interno.
e não tem essa convenção, eu sei que essa decisão é contraditória, inclusive, mas eu trago a jurisprudência do Luiz Felipe Salomão, que foi: ausente a convenção no condomínio ou regimento interno do mesmo, torna-me a aferir se a provisão expressa de responsabilidade no caso de furto de área comum. A presença de cláusula é condição para a restituição do condomínio nós temos da jurisprudência pacífica do STF, STJ. Este aqui eu trago essa jurisprudência do STJ e trago também a doutrina de Carlos Roberto Gonçalves, que trata do mesmo assunto. E Ruiz Estouco também elucida essa questão. E eu trago também uma decisão do Tribunal de Justiça de Minas Gerais que fala: não há que se falar em dever indenizar em condomínio por furto de veículo estacionamento externo do edifício em que não conste na respectiva convenção a responsabilidade pela guarda e vigilância ensejadora do Estado Civil e se não há vigilância específica para zelar pela segurança dos veículos. Esse aqui é a desembargadora Márcia Paola Balbino. E por essas questões eu estou anotando que se não está previsto no negócio, não há o que se falar em responsabilidade do condomínio, já que o regimento é a lei do condomínio. Eu confesso a vossas excelências que a desembargadora Maria Helena tem posicionamento contrário. Esse é meu posicionamento. Desembargador João Ferreira? Desembargadora Nilza? Então, conhecido e desprovido em termos do voto do relator. Passo agora BV Financeira e João Batista. Eminente pai, essa questão daqui eu estou conhecendo e desprovendo, porque imprescindível são formal do devedor imóvel mediante fiscalização extrajudicial e o protesto de tiro para a ação de busca e apreensão do bem guarnecido e constatação judiciária. Neste contexto, o protesto realizado depois da morte do devedor não constitui mora em decorrência da inexistência de sua materialização para constar os efeitos. Correta decisão de piso que, fazendo as razões de fato e de direito, extingue a ação sem julgamento do mérito por ausência deste ato insubstituível. O João Batista de há muito estava, já era falecido, foi feito o protesto do título em nome dele e ingressaram com ação de busca e apreensão. Eu acho que aqui não tem mora. Eu trago aqui uma jurisprudência do Tribunal de Justiça de Minas que fala: notificação realizada quando já era falecido, invalidado o ato, extinta a ação de busca e apreensão por ausência de constituição de mora. Esse aqui é do Tribunal de Justiça de Minas, relator desembargador A. Fernandes, julgado em 2015. Então, estou conhecendo e desprovendo esse recurso. Desembargador João Ferreira? PJ é esse, não tem. PJ é? Eu acho que está aí, né? Esse aqui está adiado. São dois que estão adiados. Qual que vem agora? O 3. O formato foi adiado, né? Foi adiado o formato aqui do desembargador João Ferreira. E agora acho que não tem mais nada. O que mais que nós temos? Ah, tá aqui. Tem, tá ali. 3. Agravo Rio Paraná e Adriane Grisolha. Recurso de grave instrumento, cumprimento de sentença, execução de título extrajudicial, insurgência contra a decisão que reconheceu a legitimidade passiva de um executado, devedores solidários, separação judicial, indisponibilidade contra terceiros, efeito entre as partes, agravo conhecido e provido. A questão é a seguinte: eu estou conhecendo e provendo esse recurso porque, apesar da Adriane Grisolha ter se separado posteriormente do outro devedor, não há como excluí-la. Essa separação só vale na divisão de direitos e obrigações, só vale entre as partes, mas não vale em relação a terceiro. Então, podem ser feito entre partes, a vale conhecido e provido. Então, embargador João Ferreira, conhecido e provido.
4 da parte, Geis de Siqueira Souza e Fábio Henrique Alves de Souza. Tem parecer ministerial, desembargador? Essa aqui é... Eu estou conhecendo e provendo esse recurso. Por quê? Há uma alegação de que o genedor é usuário de drogas. E o juiz concedeu essa liminar em favor do pai, do Fábio. Só que ficou apenas no ouvir dizer. Tanto é verdade que até o Ministério Público Fiscal da Lei opinou nesse caso pelo deferimento, pelo aprovimento do recurso. Então eu estou provendo o recurso para que o Fábio Henrique da Silva, agravado, tenha acesso à criança, mas que seja em face dessa tênue alegação de droga e outras coisas mais, eu disse que deve ser essa visita supervisionada na esteira do posicionamento do MP. É como eu voto. Desembargador João Ferreira. Nós vamos... É o 4, né? Passa ao 5 da pauta, agravo do sumido Vidal do Brasil e Banco Minério de arresto. Aqui é o seguinte, menino. Houve, eu também estou conhecendo e provendo esse recurso. Enquanto casamento, indeferimento de pedido de tutela prisional de urgência, cautelar em caráter de arresto, possibilidade, artigo 301, duplicado de mercadorias protestadas, comprovante de entrega de mercadoria, documento hábito, demonstração do requisito de tutela de artigo 300, caução exigida e prestada, decisão reformada e recurso provido. Aqui é o seguinte, Minas, a dívida é incontroversa. A dívida é incontroversa. Demonstra nos autos a possibilidade de que, se não tomar essa medida do arresto desses bens, que o credor realmente não receba o que ele é de direito. Eu trago jurisprudência minha, do desembargador Dirceu, e estou dizendo que, nesses casos, está sim demonstrado o artigo 300 CPC, sobretudo porque há uma caução idônea prestada, devidamente prestada. Então, não há males a serem anotados em favor do agravado. Estou conhecendo e provendo. Desembargador João Ferreira? Desembargadora, conhecida e provido. Nós temos o voto do relator. Unimed e Julieta da Silva Tal, Leal. Eu estou conhecendo e desprovendo este recurso, que aqui no caso realmente há possibilidade de dano. O que acontece é o seguinte: tratamento de estimulação magnética transcraniana, conforme o médico prescreveu. Essa estimulação magnética transcraniana, se não for estimulada, poderá acontecer morte da Julieta da Silva Leal. E nesses casos, ministro, mesmo na dúvida, eu não tenho como arriscar desse aqui. Então, esse mesmo exame, então eu estou conhecendo e desprovendo. Tá, perfeito. Também o 10 da pauta, Unimed. Unimed e Juarez. Também é a estimulação magnética transcraniana, mesma coisa. Eu estou conhecendo e desprovendo o recurso. E o 11 da pauta, Banco do Brasil e Mato Grosso, projetos ambientais. A parte autora foi regularmente intimada para amenizar, porém manteve inércia na forma de solução do processo, constante artigo 481 do CPC. Neste caso, não há necessidade de intimação do Banco do Brasil para suprir, do apelante para suprir a falta, porque o Banco do Brasil não tem capacidade jurídica, só advogado que pode emendar inicial e ninguém mais. Está de acordo também, irmão? Conhecido e desprovido. Pronto. As senhoras têm algum processo para ser julgado? Não, né? Só nos visitando, sejam bem-vindos. Então, hoje foi um julgamento bastante singelo, porque há poucos processos, em razão de que
Então, está encerrada a sessão. Muito obrigado. Muito obrigado, desembargador João. Agora...